E aí galera, beleza? Eu sou o Breno Olevipa, se você quiser, e seja bem-vindo ao meu canal. No vídeo de hoje, irei mostrar para vocês um bastão de LED que adquiri no AliExpress. Vamos lá? Recentemente estava enfrentando um problema com iluminação, pois apresentava apenas duas opções, que era esse abajur de cano PVC que meu pai fez pra mim, valeu pai, e essa luminária usada com power bank, que inclusive foi uma compra impulsiva e que me ajuda até hoje por incrível que pareça. Ambos quebram um galho sinistro, porém precisava de uma luz principal, e nenhum deles me atendia nesse quesito. Foi então que busquei na internet algo bom e barato, até que encontrei esse bastão de LED na marca Luxeo por R$200 aproximadamente. E que bastão, senhoras e senhores, apresenta uma luminosidade incrível para o preço que oferece. Mas primeiro vamos ao unboxing. Basicamente, quando chegou, apresentou ser bem direto ao ponto. Ao abrir a caixa, já nos deparamos que ele apresenta uma case para locomoção, um ponto muito positivo ao meu ver, pois protege o produto para futuros imprevistos, se é que você me entende. Ao abrir a case, damos de cara com o bastão de luz, mas vamos deixar ele de lado e prosseguir. Logo em seguida, temos o cabo para o carregamento do bastão. Vemos aqui o primeiro ponto negativo, na minha opinião, que seria a entrada micro USB. Hoje em dia está bem comum o uso da entrada tipo C, que seria igual aos cabos dos celulares que a gente tem hoje em dia, pois acaba que acrescenta mais um cabo à nossa coleção, dizendo assim. Mas relaxe que isso é apenas um adendo. Prosseguindo, temos um manual que apresenta as instruções em diversos tipos de língua, inclusive o português. Depois temos o controle, que é bem simples, que logo mais iremos ver detalhadamente, mas de antemão ele veio com a bateria, o que é um ponto muito positivo. E por último, temos essa alça para colocar no bastão, apenas para servir como segurança para não cair enquanto estivermos manuseando. Isso lembra bastante aqueles controles de videogame, mas não se confie muito nisso, é apenas uma proteção a mais. Agora iremos falar sobre o bastão em si. Ele é todo reforçado em plástico. Essa aparência metálica pode enganar bastante, mas é puro plástico. Mas relaxa que é um plástico bem acabado, o que na minha opinião deixa o produto mais leve e fácil de manuseio. Logo abaixo, nessa parte preta, contém a bateria, onde no anúncio especifica que apresenta 2600 mAh, o que traduzindo daria em média de 2 a 32 horas, dependendo do uso. No meu caso, durou cerca de uma semana de uso regulado. Eu ainda não pude testar em algum tipo de serviço, mas o pouco que usei deu para perceber que dura bastante, o suficiente para não se preocupar se vai acabar ou não a bateria. Temos também os botões de comando rápido. Eu acredito que esses botões sejam mais para caso você perca o controle ou danifique, pois no controle temos mais opções e aqui é um uso mais simples. Temos o botão de ligar, com apenas um toque, e para desligar, basta pressionar por alguns segundos. Já em relação aos dois botões abaixo, seria para alternar entre as cores e a intensidade de luz, o que sinceramente passa a sensação de ser bem manual, diferente do controle que iremos ver logo a seguir. Mas por último, ao lado temos uma entrada para podermos carregar o dispositivo. E ao visualizar esse tipo de entrada, me indaguei. Será que esse tipo de bastão ali é a prova d'água ou resistente? Mas eu não encontrei nada relacionado a isso. Então, cuidado, caso queira usar próximo de alguma piscina ou de algo líquido, eu não aconselharia. Agora iremos falar sobre as cores. No total temos 36 cores conforme o produto cita. Porém, sendo bem sincero, sou bem leigo em relação a isso. Tenho uma noção de algumas coisas relacionadas ao uso, mas em termo técnico deixa a desejar, sendo bem sincero. Então, quero passar uma visão de leigo, que gostou do bastão de LED, pois apresenta ser profissional e quem busca aprender mais. Sem falar na diversidade de possibilidades e cores que esse bastão oferece. Ao usar ele por uma semana, observei que ele apresenta todas as cores principais para uma gravação. Entre elas, o vermelho, o azul, o verde, uma luz quente, uma normal, entre aspas, e uma fria. Caso você deseje outras cores, é preciso fazer algumas combinações, como eu estou mostrando agora. Não é um bicho de sete cabeças, sendo bem sincero, mas ao usar frequentemente, você pega o ritmo. Agora acredito que seja a parte principal desse vídeo. Qual o resultado que apresenta adquirindo esse bastão, você me pergunta? E bom, é esse aqui. Acredito que não faça tanta diferença apenas com um bastão de LED sozinho. Futuramente irei adquirir mais. Contudo, olha a diferença que faz sem ele. Incrível, né? A diferença é bem perceptível, isso apenas com ele. Se for apenas para vlog, esse bastão quebra um galho sinistro, sério.
muito mesmo. Mas para quem frisa ter diversas possibilidades de uso, um a mais faria total diferença. Tal motivo que estou investindo em outro futuramente da mesma marca, porém diferente. E claro, que irá ter vídeo aqui no canal, então já se inscreve aí para não perder nenhum vídeo, beleza? Mas antes que eu esqueça, vamos alterar as cores para ver como é que fica. Temos muitas possibilidades, como você está vendo agora, mas vai de qual você agradar mais e qual vai se encaixar também melhor, né? Temos que lembrar disso. Cara, em relação ao bastão de LED, não tenho do que reclamar, apenas pela entrada mesmo, pelo cabo em si, de ser tipo micro USB, mas isso é como eu falei no início do vídeo, é apenas um adendo, é apenas uma observação, não é uma coisa que vai atrapalhar no uso. De qualquer forma, é incrível pela faixa de preço, as cores que ele proporciona, a diversidade, o manuseio e a portabilidade. É algo que vai fazer muita diferença para mim e principalmente para os vídeos que trago aqui para vocês. Como citei no início do vídeo, eu sempre usei apenas duas fontes de luz, sem graduações esse tempo todo, e isso estava me limitando tremendamente, vocês não têm ideia. Agora com esse bastão me abre novas possibilidades. Não é algo incrível se você parar para pensar, mas irá fazer total diferença a partir de agora, isso eu posso garantir. E bom, é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo, se puder se inscrever, deixar aquele like, compartilhar, etc. Queria ficar muito grato, sério, muito mesmo. Sempre dá muito trabalho fazer os vídeos e é um prazer imenso receber um retorno positivo pela parte de vocês, sério, de coração mesmo. No mais, é isso, a gente se vê na próxima e falou!